E se eu falar para vocês que tem a cabeça da Medusa no Dragon's Dogma 2. É uma arma que mata qualquer inimigo do jogo com apenas um hit. É isso mesmo. Você vai transformar o seu inimigo em pedra. E vencer a luta. E aí, se você quiser deixar ele na forma de estátua para enfeitar o seu jogo, beleza. Mas também, se der umas porradinhas, você vai transformar ele em poeira. E aí, meus queridos, tudo bem? Aqui tá falando o Patife e hoje eu vou ensinar vocês a pegar a cabeça da Medusa, que é um dos melhores itens do jogo. Uh, e sim, mano, é isso mesmo. Qualquer inimigo você transforma ele em pedra num piscar de olhos e aí você vence aquela luta, tá? Já vou desde antemão dizer que o ideal é que você esteja mais ou menos ali por volta do nível 40, tá bom? E agora? Agora eu vou já mostrar também a localização para vocês, mas fica aí até o final porque tem várias coisinhas, vários detalhes para falar da cabeça da medusa. Para chegar na caverna da medusa é muito fácil. É aqui de Bakbatal, você vai para o sudoeste, certo? Atravessar essa, esse riozinho aqui, ó, que divide entre deserto e floresta, e aí essa é a caverna aqui, ó. Profundezas caliginosas. Mas olha, vamos lá. Você tem que preparar um grupo bem decente para chegar até aquele lugar, porque é um lugar mais difícil, né? Se você tiver com algum daqueles totem de TP, você deixa um lá na frente, vai com o seu grupo e deixa esse lá na frente. Porque o que, que eu fiz e qual que é a dica principal desse jogo? Mude a sua classe, tá? E vá de chief. Ah, pra te um jogo de bandido e tal... Por quê? Porque a gente precisa bater muito na cabeça dela, agarrado nela e não matar a medusa, tá? Uh, então, de novo, o percurso para lá é bem difícil. Eu esqueci, por exemplo, de colocar arqueiro no meu time. Isso me prejudicou demais, tá? Mas a luta com a medusa em si, você não precisa do seu grupo, tá? Aparentemente, o pessoal também descobriu que se você imbuir raio nas suas lâminas, você faz isso mais rápido. Então, eu levei minha maguinha totalmente montada para deixar eu com raio. Uh, mas o meu time, quando eu cheguei nessa ponte aí que vocês estão vendo, é, o meu time caiu dessa, dessa, dessa treta aí. Eles caíram lá no rio. Então sobrou só eu e um guerreiro, tá? Então aí foi mó vacilo meu. Uh, mas para vocês verem como é fácil, cara. Eu, eu era nível 2 de, de, de bandido. Eu peguei a classe do, do bandido aí, do tif né? Eu equipei só para fazer. Essa missão em específico, tá? Só pra fazer essa missão que eu tô dizendo de. Nem é missão, né? Mas só para pegar a cabeça da medusa, tá bom? Uh, se você seguir o mapa, você vai ver: é, tem uma tribo de bandidos na porta, o ideal é matar eles, mas como eu tava sozinho, eu entrei ruchado mesmo. Essa é a caverna da medusa, tá bom? Uh, e eu entrei ruchadão porque eu tava sozinho e meu time já tinha morrido aí. Mas de todo jeito, quando você chegar aí, manda o seu time ficar na porta, tá? E aí a sua maguinha vai bufar as suas lâminas para choque. Aí não tem muito segredo, mano. Tentei sempre pela parte de trás da medusa, que ela não vai ter muito como te atingir. Uh, escala até a cabeça dela. E lá você vai aplicar uma série de golpes. Outra dica: quando você tá acabando a sua energia, né, ou sua vida e tal, você pode pausar o jogo a qualquer momento e utilizar itens que recuperem a sua estamina, né, o seu, o seu vigor e a sua saúde, tá? Então, não importa, mano, se você tá escalando, se você viu que você vai cair, entrou na posição, mano, começa a bater, mas antes dela cair, uh, você usa o seu item. E, ó, observa a vida da medusa como ela talha: tá ela tem quatro bolinhas e uma barra, mano. Quando eu cheguei na metade da segunda bolinha, tá vendo ali, ó, é a metade da Segunda bolinha, uh, eu já consegui arrancar a cabeça dela e ela morre instantaneamente, tá? Uh, e aí no caso você tem que fazer o loot dela, tá bom? Você tem que lootear tanto o corpo dela, quando você lootear o corpo dela você vai ganhar um arco muito bom para arqueiros, tá? Para arqueiro comum, não para arqueiro mágico. E quando você tentar lootear a cabeça dela, você vai ficar com a cabeça da medusa, tá? Aí você tem que pausar o seu, o seu jogo. E nos seus itens e equipar a cabeça da Medusa. Ela vai entrar exatamente no mesmo lugar é, que fica a sua lanterna, tá ligado? Ó, vocês vão ver aí que ela fica penduradinha aonde fica a lanterna, né? E aí, irmão, é só curtir, tá bom? Qualquer bicho vira pedra. Com apenas um hit, né? Eu já testei ela nesse dragão. E esse é um dragão que fica no caminho ali em, é, pelo rio do Bakbatal uh, E a cidade de baixo, a cidade das termas, cara. E eu odeio esse dragão. É uma luta muito chata. Muito chata não né? é legal, mas é muito difícil. Então eu vou lá transformar ele em pedra, né? E é bem legal. Tá bom, alguns disclaimers. Como eu falei, é importante que você tenha um nível meio alto. É importante também que você tenha um grupo bem sólido. Não esquece do arqueiro e tudo mais. Mas o principal ponto é que ela acaba muito rápido, tá? É, quanto mais. Ó, ela acabou aí já. E depois que ela acaba, um abraço, tá? É, então eu consegui congelar o quê? Dois trolls, é, um, um, um dragão e ela já acabou. Então é muito rapidinho. Então o ideal é que você. Farme esse item somente quando você for realmente utilizar ele. Uh, e aparentemente a medusa respawna a cada duas semanas do jogo, né? Então, se você tiver uma casa, vai na sua casa, dorme tipo 10 dias seguidos. Quando você voltar na caverna, a medusa vai estar tá lá. Fechou? Quer mais dicas, mais vídeos? Não esquece de comentar e agradecer, mano. Uma porrada de novos inscritos aqui no canal por causa do Drag Dragon's Dogma 2. Muito obrigado pelo carinho. Tô apaixonado pelo jogo. E agora vai começar uns vídeos falando de classes, hein? Então não perde, deixe seu like. E também. Se inscreve. Tamo junto, é nóis, um beijo, até a próxima e tchau.